Bom, olá pessoal, eu estou de volta para falar de uma música importante e tocar um trechinho dela, que foi uma música que se tornou um grande hit, na verdade, de toda uma geração, por isso que eu destaquei ela, né? Ela foi lançada em 1967 e acho que o planeta conhece essa música, é muito difícil alguém que já não tenha escutado essa música, tá? Ela é de uma banda que metade acham que talvez seja a banda mais superestimada da história do rock. E metade acha que é uma bandaça, que era realmente uma banda incrível. E o nome da banda é o The Doors. The Doors, do cantor Jim Morrison. Doors que acabou com a morte do Jim Morrison. E o Doors que muitos críticos diziam que a cada 10 anos ele se recriava por si só. Na verdade, o Doors em 67 gravou uma música chamada Light My Fire, que se tornou um grande hit do ano, atingiu o topo das paradas e determinou toda a carreira da banda a partir dali. Eu vou falar um pouquinho da história da música, para vocês saberem como é que as coisas aconteceram, só para vocês terem uma ideia. Bom, o Doors nunca tinha pisado num estúdio em 1967, não tinham gravado nada ainda. E na verdade, o único que compunha na banda era o Jim Morrison. Né? E assim, aí ele chegou, ele falou assim: olha pessoal, o pessoal da Elektra, da gravadora, ofereceu a oportunidade de a gente gravar um disco. A gente não tem músicas suficientes para gravar. Faltavam duas músicas. Tá? Então ele pediu para o pessoal da banda compor músicas para compor o disco, tá? Porque ela estava interessada em gravar o primeiro álbum deles. Aí o guitarrista Rob Krieger fez o seguinte: ele compôs a melodia de Light My Fire e também compôs a primeira estrofe da música, né? E o Jim Morrison, e o refrão, foi ele que compôs o refrão. E o Jim Morrison gostou e compôs a segunda estrofe da música. Essa segunda estrofe é um pouquinho mais sombria, fúnebre, etc. E junto com a primeira estrofe, ela tem duas estrofes e um refrão, né? A música se estruturou. E aí o Ray Manzarek, o tecladista, inventou aquela introdução, tá? Que eu evidentemente não vou fazer no violão, mas existe essa introdução no teclado, que é uma introdução absolutamente conhecida, tá? E aí finalizando a música e deu 6 minutos. 6 minutos não era habitual de durar uma música na época, porque música para tocar em rádio, não sei se vocês sabem, precisava ter 3 minutos no máximo, que era o tempo de ouro da música para se tocar em rádio. Então qualquer produtor, qualquer responsável por gravadora, etc., refutava músicas com 6 minutos. Eles não gostavam, não dava para tocar em rádio. Isso foi assim com Light My Fire. Outro exemplo disso foi Bohemian Rhapsody do Queen. Vocês viram no filme, quem assistiu o filme, né, do Queen, viu isso. Então o presidente da gravadora, Jack Holzman, chamava, ele disse que então falou: olha, é complicado isso, mas ele ouviu e gostou da música e falou: acho que essa música vai fazer sucesso, tá? A princípio, os integrantes do Dor, certo? Eles não quiseram encurtar a música, porque eles eram contra isso, né? Mas depois acabaram aceitando e a música passou a ter um pouquinho mais do que 4 minutos só, né? 4 minutos ainda o dono da gravadora, ele engoliu isso. E foi nesse formato mais curto que Light My Fire, né, trouxe o estouro da banda, então, naquele verão de 1967, levando o Doors, então, ao topo das paradas. Então, vamos ouvir um pedacinho de Light My Fire. Essa versão de Light My Fire, na verdade, quem fez foi o José Feliciano. Ele fez uma versão acústica de Light My Fire, que eu vou mais ou menos reproduzir aqui para vocês, e ele ganhou um Grammy por causa dessa versão. Então, vamos a Light My Fire. If I was to say to you,
Girl, I couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set an eye on fire. The tide hesitating through. No tide of water in the mind. Drowned or we can only lose. And our love became for no fire. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set an eye on fire.